Mas ele bem, não leve a mão. Você falou a elas que era profissional. Bem, você faz bem, pro topo geral. Agora todas querem lhe dar, lhe dar moral. Bem, você faz bem, não leve a mão. Você falou a elas que era profissional. Bem, você faz bem, pro topo geral. Agora todas querem lhe dar, lhe dar moral. Ninguém mandou você espalhar a minha fama. Falou a elas que eu dou aula na cama. Agora todas querem experimentar. Todas de olhos sorridentes querem conferir. Querem provar se é real, posso confirmar. Tá espalhando pra geral. Agora não adianta dizer não. Ninguém mandou você contar. Agora todas querem me provar pra tirar a confusão. Você falou a elas que era profissional. Você está...